Pessoal, muito boa noite a todos, chegando aí com mais um vídeo para o canal. São 19 horas 46 minutos horário de Brasília, 18 horas 46 minutos horário do Mato Grosso. Vamos saindo aqui do posto Marajó, Cuiabá. Não fala Cuiabá, Várzea, mas é tanto faz. E vamos direcionado, indicado aí a Araputanga, pessoal. É, vamos lá para unidade JBS Araputanga. Achei que eu ia dormir aqui, pernoitar aqui hoje, mas não. Mas vamos pernoitar. Siga na direção nordeste para a rodovia dos imigrantes e depois vire à esquerda na rodovia dos imigrantes. Boa noite, dona Guga. Siga na direção sudoeste para a rodovia dos imigrantes. Dona Guga aí vai trabalhar hoje até 1 hora da manhã, mais ou menos. Que é a hora que a gente vai chegar lá em Araputanga. É bem longinho daqui lá, pessoal. 326 quilômetros. Continue por 4 quilômetros. Agora tem que esperar aqui, né, a boa vontade de alguém deixar eu cruzar a rodovia. E a gente espera. Na hora que der uma vaguinha, a gente entra. Desligar já as definições, né? Senão daqui a pouco o sapo começa a falar. Bora que bora, né, Jimmy? Jimmy já foi dormir, gente. Pois é, Jimmy já foi dormir. Uns 2 anos mais ou menos que eu não vou lá em Araputanga. É, uns 2 anos que eu não vou em Araputanga. Atenção, radar fixo, limite 60. Boa noite, seu Pedro. Dona Guga, seu Pedro já a postos aí para o trabalho, né? Bora que bora.
carro entrou na frente do caminhão ali. É doido. Por isso que dá acidente, ó. Do nada entra na frente do caminhão. Hoje a viagem vai ser noturna, pessoal. Vamos rodar aí mais ou menos umas 5 horas e meia, 6 horas noturna. É nesse modelão. Quero agradecer a todos vocês do canal, pessoal. Hoje é dia 16 de abril de 2024, 19 horas 53 minutos, horário de Brasília, 18 horas 53 minutos, horário do Mato Grosso, né? Noite de terça-feira. Radar fixo, limite 60. Noite de terça-feira, um bicho morto ali no meio da pista. Eu não passo por cima. De jeito maneira, não adianta que eu não passo. Vocês perceberam aí, né? Num vídeo aí que eu coloquei uma vinheta diferente. Até nesse aqui mesmo tem uma vinheta diferente, né? É uma vinheta aí de agradecimentos, pessoal. Uma vinheta de agradecimento pelos 66.240 seguidores. 66.240 inscritos. Muito obrigado, gente. Muito obrigado mesmo. De coração aí, tá? Né? Gratidão, gratidão aí a todos vocês. Tamo junto, pessoal. Tamo junto rumo aos 100 mil inscritos, hein? Rumo aos 100 mil. Será que a gente chega aos 100 mil inscritos até o dia do meu aniversário? Né? Que vai ser 10 de julho. Agora? É, pessoal. Seria um presente maravilhoso, hein, pra mim aí. É isso aí. Várzea Grande, aeroporto. Cuiabá, centro, à direita. Sinop, Santarém, à esquerda. Estamos no KM 524. Nós vamos pegar sentido Cáceres, pessoal. Vamos pegar sentido Cáceres. Curva suave à direita na BR-070. Bora lá, sentido Cáceres. Continue na BR-070 por 212 quilômetros. Bora, meu povo. Cáceres 203 km, Pontes Lacerda 400 km. A gente não vai até Pontes Lacerda não, a gente vai entrar antes.
Bora que bora, Várzea Grande já vai ficando no retrovisor. Vamos em busca aí de Araputanga. Vamos em busca de Araputanga. Muita coisa não, né? Não dá pra ver muita placa, algumas placas não dá nem pra ler, mas tá bom, show de bola. Estamos na BR-070, pessoal, sentido Cáceres Pontes Lacerda, né? Mas estamos direcionado e embicado aí a Araputanga. Horas 28 minutos, horário de Brasília, 19 horas 28 minutos, horário do Mato Grosso. Estamos na BR-070. Temperatura tá na casa dos 26 graus. Noite de terça-feira.
horas 39 minutos, horário de Brasília, 19h39, horário do Mato Grosso, hein, pessoal? Sempre uma hora a menos aqui no Mato Grosso. 26 graus a temperatura. Já rodamos 51 quilômetros. Chegando aqui numa cidadezinha, pessoal, numa vila aqui. Vila ou cidade, não sei. Eu acho que é uma cidade. Meu nome. Horário de Brasília, 20 horas 29 minutos, horário do Mato Grosso. Rodoviária Federal. Pessoal, 22 horas 3 minutos horário de Brasília, 21 horas 3 minutos horário do Mato Grosso, avistando luzes. Vou dar uma paradinha aqui, tem um posto aqui, ó. Deixa eu ver, um posto a 1 quilômetro. Dá uma paradinha aí pra... Atenção, radar fixo, limite 60. Pra ir no banheiro, dar uma descansadinha. E depois dar mais uma pegada pra encerrar, né? Faltando 186 quilômetros pra gente chegar em Araputanga. Distrito de Nova Cáceres. Distrito de Nova Cáceres.
esquerda. Aqui, meu irmão, não vou parar, não. Ali estava fechado. Pura terra. Não dá nem para descer com o Jimmy. Horas 18 minutos, horário de Brasília. 21 horas 18 minutos, horário do Mato Grosso. Estou vendo umas luzes adiante ali, né? Um clarão. Será que é algum posto? Se for, vamos parar. Eu não lembro mais como é que é. Por aqui? Eu acho que não é. A luz está do lado esquerdo. Serra do Mangabal.
daqui a 52 quilômetros a gente tem uma rotatória. Limite 60.
faixa adicional a 300 metros. Rodamos 176 quilômetros, pessoal. Falta 153 ainda para chegar em Araputanga. Essa aí foi a Serra do Mangaval, pessoal, às 22 horas e 35 minutos horário de Brasília, 21 e 35 horário do Mato Grosso. Temperatura na Serra do Mangaval, 26 graus, noite de terça-feira. KM700.
próximos 3 quilômetros. Um abraço a todos e até o próximo vídeo.